A Caixa de Assistência e Pensão dos Servidores Municipais pode ter levado um prejuízo de pelo menos R$ 700 mil. A fraude foi detectada após um recadastramento nas aposentadorias e pensões. A irregularidade foi detectada após recadastramento de aposentadorias e pensões dos servidores do município. De acordo com o superintendente da Capesmel, o funcionário morreu em 2001 e a esposa dele recebeu o benefício até 2008, quando também faleceu. A família não cancelou o recebimento dos valores e ainda tentou realizar um novo recadastramento. E nós estamos tomando todas as providências necessárias para tentar corrigir isso e, se possível, recuperar esse recurso. O último recadastramento ocorreu em 2007, um ano antes da morte da pensionista. Os valores do benefício que deverão ser devolvidos, caso seja comprovada a irregularidade, podem chegar a R$ 700 mil. A Capesmel protocolou nesta segunda-feira aqui no Ministério Público Estadual um documento onde relata o recebimento indevido do benefício. Ainda não existe uma data prevista para que as investigações sejam concluídas. Agora nos cabe aguardar os desdobramentos de todas essas verificações e, evidentemente, esperar que esses recursos, caso comprovados que tenham sido repassados de forma indevida, sejam restituídos aos cofres do município, ou melhor, da Caixa de Previdência aqui do nosso município. A Capesmel tem cerca de 2.500 aposentados e 500 pensionistas. A partir de agora, a ideia é reduzir de 5 para 3 anos o tempo para o recadastramento, para diminuir o risco de fraudes. São medidas como essa de aprimoramento da gestão e da fiscalização que nos dão garantias de que os recursos públicos, esses em especial, que são do próprio servidor, né, para sua previdência, para a pensão do servidor, sejam protegidos. Acho que é um bom caminho. Olha, muito boa a iniciativa da atual administração de fazer com que esse recadastramento seja feito em um espaço de tempo menor, né? Eu sou favorável que deveria ser feito todo ano. Todo ano morre gente, pô. Aí se tem alguém mal intencionado, fica recebendo o dinheiro que é de todo mundo. Ah, mas ali é de quem contribuiu para a Previdência Municipal. Você acha que se der um rombo na Previdência Municipal, quem vai pagar a conta? Quem vai pagar a conta é você, sou eu, somos todos nós. Que o cara que vai aposentar, ele vai querer receber aposentadoria. Se não tiver dinheiro lá no caixa, vai sair da prefeitura, meu amigo. Não tem outro jeito. E aí? Então, eu, na minha opinião, deveria fazer todo ano. Deveria fazer todo ano. E hoje, um questionamento que eu fiz no Primeira Hora, eu quero fazer aqui, bem rapidinho. Embora Londrina seja uma cidade relativamente grande, se você se aposentou por uma secretaria X, o dia que você morrer, você acha que não vai ninguém daquela secretaria no seu enterro? Hã, Didi? Hã? Você trabalhou em outra televisão fora da Tarobá já? Ah, tá. O dia que você morrer, Deus ajude que isso não aconteça, que você fique pra semente. Mas vai dar um inhapindá no meio, que Deus me perdoe também, não? Jesus do livro. O dia que você morrer, Didi, os caras da outra televisão não vão ficar sabendo? E não vão chorar no seu buraco lá? É, ué, daí. Mas vai todo mundo ficar sabendo, meu filho. É, vão chorar no seu buraco, vão jogar terra no seu buraco, vão lagrimejar no seu buraco, tudo certinho. E aí, os teus ex-colegas de trabalho vão ficar sabendo. Não é só aqui na Tarobá, todo mundo. Imagina a prefeitura, o cara se aposentou pela prefeitura, ninguém vai saber que ele morreu. Então, o que que eu estou querendo dizer? Que a própria secretaria onde o cara prestou serviço, só por essa notícia já deveria noticiar a Previdência. Né? A Previdência Municipal, opa, vai checar lá, porque parece que teve um fulano lá que morreu. Será que deram baixa no benefício? E a família vai pagar por isso, vai dar um abacaxi, isso pode dar cadeia.